silêncio, calma. Depois a gente faz vídeo de transição como? De chapinha, porque... Que a gente é dessas, né? Agora Tarcísio vem aqui falar o sobre... O pó. O pó? Eu não tô em condições de aparecer. Opa! Oi? Para de falar esse vídeo! Tá, eu vou aproveitar que vai cortar essa parte. Eu posso dar uma mijada? Não, vai mijar no outro banheiro. Mas no tenho... outro. Toma. Tá fazendo o Walking Dead. Cala a boca. Então, ele tem baixo sulfato, baixo silicone, sem silicone, sem corante, sem parabenos. Então, os dois têm... É... Esse aqui, o shampoo, não tem sulfato, tem pouco... É... Thank you.